galera, voltamos aí, né, agora jogando Spintires com mod, né, no caso caminhão Tatra 8x8. Então, Nogueira, você vai apertar a tecla V, aí vai aparecer, ó, mudar de caminhão, você clica e depois aí, clica no veículo que você quer. Aí eu já peguei o Tatra, nós vamos levar esse baú aqui, porque é pra desbloquear, tá? Eu já vou sair com o meu caminhão daqui. No caso, eu escolho o Tatra também, tem problema? Também. Não, você escolhe o Tatra também. Beleza. Então, vou saindo aqui com o Tatra. Não tem que instalar nada nele aqui. Não, precisa nada não, porque a gente vai até outra garagem. Nós estamos aí no 8x8, o caminhão. Ué, tá arrastando o baú aqui. Importância não, isso é esse mesmo. Eita, onde que eu fui passar? Na berolinha ali do barranco. Ter cuidado pra não cair pro barranco abaixo também, né? Vamos parar o caminhão aqui. Se eu não me engano, esse caminhão Tatra, aí ele tem a câmera do interior, tá? Eu vou só parar aqui. Ajeitar o caminhão aqui, já vou mostrar a câmera do interior. Já bloqueei o diferencial e deixei já. Tô parado aqui, ó. Só clicar e vai, quando você clicar aí com o botão do mouse, vai aparecer tipo, na hora que você para o mouse em cima aí da cabine, vai aparecer tipo um trem branco transparente que é a câmera. Então, realmente ele tem a câmera do interior, mas é bem bugado, mas é desse jeito mesmo. Ele mostra aí a mão do motorista, opa. Também não é muito boa essa câmera não. Você pode controlar um pouco a câmera com o botão scroll do mouse, mas o que eu gosto mesmo é de olhar, né, o jogo aí pela câmera de fora mesmo. Atravessar essa ponte de madeira aqui. Cuidado aí para não cair da ponte, né? Que é foda. Falar em cuidado, quase que eu passo direto aqui. Vou andar aí de boas. Vixe Maria. Aí tá o reboque. O Nogueira até tá observando aí como que a física do reboque aí, né? Ele torce todo aí passando na... no terreno aí, nos desníveis aí, buracos e tal. Muito top. Então eu vou o Nogueira vai me seguir aí, porque eu já sei do caminho de cor, né? No caso, eu já zerei todos os mapas, mas não pegando todas as conquistas, porque a gente joga mais com mod, que é mais divertido, né? Se você jogar com mod, você não tem as conquistas lá do Steam. Então, vou acelerar a fundo aqui, vou pisar a fundo aqui pra agilizar, pra não demorar tanto. Então, a gente vai entrar aqui à direita e depois à direita novamente nós vamos descer uma serra aqui fodástica. Aí, como o Nogueira não jogou ainda, né? Vocês vão ver adrenalina, né? No caso, a narrativa aí do Nogueira. O top aí do caminhão, não sei se no vídeo vocês vão ver o diferencial aí do caminhão. Ele tá girando, tá? Muita coisa aqui, a física é bem realista mesmo. Opa, aqui eu vou só controlando no freio, né? Já deixar na banguela. Tem que abrir a curva, né? Porque... vou até mostrar aqui pra vocês, ó, onde que tô passando. Opa, opa. Nossa senhora, acho que vou ter que dar uma ré aqui. Acho, não tenho certeza. Espera um pouco aí, tá, Nogueira? Que aqui a curva é fechada demais. Eu tô. Agora eu vou segurar no freio. Dá uma acelerada e deixa... opa, vai na banguela, filho. Epa! Não empolga, não. Opa, opa. Então, tô no caminhão aqui já.
Aí, ó, já tá entortando aí o Nogueira. Tá vendo aí a situação do caminhão descendo. Olha só, pode descer, Nogueira. Já tá de boa. Vou até dar uma parar aqui um pouco para ver ali como que vai ser o Nogueira descendo aí a serra. Aí ele tá. Aí dá uma freia. Opa, fi, é pra frear, não é pra dar ré não. Vamos ver lá Quando o. você quiser frear, puxa o freio de mão, o Pois freio é. estacionário, que é melhor. Sim. Vou puxar aqui, vou ver ali o Nogueira manobrando ali, né? Nessa curva aqui tá mais fechada do que um cotovelo, né? Eita, lasqueira. Sei não se vai passar, hein? Passa, filho. Só você dá uma ré aí. Dá ré, né? Você tem que dar ré, jovem. Isso, dá ré. Testa aí o volante pra direita, né? Dá ré, depois já vira pra esquerda aí. Já desce, filho. Fiz foi desse jeito. Vou esperar aí, o Nogueira já tá vindo. O top aqui é descer essa serra aí. Agora já dá. Agora eu vou lá soltar o freio estacionário, né? Igual o Nogueira disse. Eita. Ali na frente a gente já tem mais uma curvinha sinistra. Vambora. Aqui eu vou dar uma acelerada aqui. É mais fechado ainda, Nogueira. Aqui eu já vou jogar aqui pra esquerda, né? Subir um pouquinho no barranco, frear. E não freia de uma vez, Não não. freia não, filho. O bichinho é zangado. Aqui, ó. Opa. Eita, rolou uma pedra ali, subiu. Opa. Vou dar uma ré, né? Porque tá foda, velho. Passar aqui é sinistra. Parece que as rotas mortais. É mais ou menos parecido. Essa serra aqui é foda. Acho que vai dar pra passar aqui sem ter que manobrar. Acho que vai de boa. Eita, eita. Opa! Na beirada aí, hein? É, tá muito na beirada. Então vou dar aquela ré, né? Ainda bem que é 8 por 8. Senão, fiz. Já tinha descido barranca abaixo há muito tempo. Olha só a situação do pneu ali do reboque, né? Da roda. Tá no ar. Tá foda descer isso aqui. Vamos lá, com jeitinho vai de boa. Maluco do céu, esse jogo aqui é top, hein? É muito top, bem melhor. Esse aí eu quero colocar esse jogo aí no esquema de cargas aí da log. Porque aqui não é só ir lá pegar madeira não, que tem muita dificuldade. Aí, acho que já pode descer, viu, Nogueira? Aqui é a prova dos nove, o É, caboclo. aqui você tem que ser bom de braço mesmo. Eu vou frear. Vou puxar o freio estacionário aqui, que eu quero ver ali a manobra, o Nogueira manobrar ali, né? Não só eu, quanto a galera aí do YouTube também quer ver. Vamos ver lá. Apesar de que. Acho que eu dei uma distância boa aqui. Acho que vai dar pra ele manobrar tranquilo ali. Aí é mais difícil. Essa curva aí é foda. Essa aqui é. O Nogueira tá descendo aí. Foda, dá medo, né? Agora Dá medo imagina eu esse tempo. jogando isso aí com óculos Rift. Menino, Você vai ser tá muito foda. doido. Eu não tenho essa coragem, não. Eu tenho. Parece que a qualquer momento eu vou despencar no barranco, pô. É, aqui é a impressão que dá mesmo. Prefiro fazer o trem virar L aqui, mas eu não vou nessa beirada desse barranco nem a pau. Então vai vindo, vai vindo. E agora você vai ter que jogar um pouco para fora no barranco aí, hein? Tá muito. Aí o Nogueira tá vindo aí.
Agora acho que vai de boa. Então eu já vou Vai lá o soltar. reboque. Nossa, o bicho. Olha só, ele nem virou, ele arrastou ali, né? E caiu. Então já Nossa dá para descer. Senhora. Aí eu vou soltar aqui o freio estacionário, já ir freando. Vamos ver aí a próxima curva ali. Ali é mais aberto, já dá para até acelerar um pouco aqui. Acho que aqui não vai precisar de fazer muita manobra, não. Aqui a gente já desce mais ou menos meio que no meio do mato mesmo, né? É, eu acho que eu vou ter que fazer uma manobra, ó, o caminhão. Ih, filho. Opa, vou ter que manobrar mesmo, viu? Rapaz, você arrisca demais, hein? Ah, mas no volante é mais fácil, só dá pra você ir de boa. E aqui é cruzando marcha, filho. Você tá achando o quê? Aí eu acho que aqui já vai dar pra descer, ó. Olha lá como que o reboque tá arrastando em cima de sei lá de quê. O caminhãozinho tá até. A parte de trás dele raspou no barranco. É, eita. Ó, desceu. Agora eu vou parar um pouco aqui mais pra baixo pra gente ver a manobra aí do Nogueira, né? Vamos ver como que o motorista aí vai descer, hein, né? Lembrando que Maninha de eu. primeira viagem. Pois é, eu tô no volante G27 e o Nogueira tá no teclado. No teclado é bem mais difícil. Aí você vai ter que já dar uma ré aí pra fazer aquela manobra. Assim que eu comprar uma webcam boa, né? Até eu tenho webcam aqui, mas ela é uma meia boca, né? Não é uma que nossa, mas que webcam fodástica. A hora que eu comprar uma, aí eu vou mostrar, né? No caso, uma ou duas câmeras, né? Pra Pode descer mais um pouco. poder mostrar o câmbio, né? O freio, embreagem, né? O pedal lá, né? Fazendo a manobra. Aqui a gente já pode acelerar. Pode fincar o pé aí no acelerador. Aí eu vou mostrar como que é manobrando aqui no G27. Nesse jogo aí dá aquela sensação maior de realidade e também uma certa adrenalina. Aqui a gente pode pisar fundo, viu, Nogueira? Vai ter um rio ali, mas vai passar de boa o caminhão. É só uma poça d'água, né? Vai jogar barro pra tudo quanto é lado. Visão melhor, depois eu vou instalar um esquema aqui que a câmera eu dou um zoom maior, fica até melhor para gravar. Aí aqui, já que desceu correndo para subir esse morrinho aqui nessa, vamos dizer assim, uma serra simples, né? Não tão forte assim, vai de boa. O bicho já tá jogando barro pra todo lado, hein? Pois é. A gente, no caso, eu vou já liberar a garagem ali, a gente vai poder trocar e pegar o reboque, né, que a gente vai precisar. Só que primeiro nós vamos ter que ir lá na frente abastecer. Opa, aqui tem que. Opa, já cheguei aqui, já tem mais um caminhão ali na garagem. Nossa, filho, que é isso? Tá quase tombando, você tá doido. Aqui, ó. Então, chegando aqui, eu vou parar. É, Nossa minha Senhora. carga já desbloqueou aí a garagem. Aí eu vou parar aqui e vou soltar o reboque, né? Desengatar o reboque. Beleza. Já desengatei. Deixar o reboque. Opa, o bicho tá querendo vir comigo, hein? O seu reboque pode desengatar ele fora, o Nogueira. Ah, e agora? Uai, o Nogueira que deu os quatro pontos, que ele.
É, agora tem que pegar, tem que sair daí, parar o caminhão neutro, uma forma aí que dá pra gente ir. Vai, vai, vai de ré, vai de ré! Vai de ré aí. Pô, é bom jogar de galera, velho. Nessas garras deve virar uma bagunça, hein? Ah, que ele aceita até 4 pessoas só, véio. Senão ia virar, vai virar zona mesmo. Eu vou pegar o meu reboque aqui. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui. Aqui na garagem pra eu colocar no meu caminhão. Gato. Ah, não, deu a carretinha. Eu tenho um prato de... Desinstalo o prato. Um prato de engate. É eu acho que é isso mesmo. Aí ó, já tá o engate ali, eu vou já sair aqui pro qual que é o nome desse, equipamento que você pegou aí. Você tem que tirar o prato de engate, pera aí que eu vou tirar uma coisa aqui que eu não vou. Reboque engatado, tirou ele. Ah, sim. E não. Posicione o seu caminhão. Tá muito. Vou ter que. Posicionar o caminhão aqui para poder pegar esse. Esse reboque. Pronto. Aí você vai ter. Pior que aqui tem uns os nomes meio estranhos. Tem que pegar esse que eu peguei aí, tá? Você veio aí, eu vou. Você vai ter que. Não, você vai ter que parar. Pera aí. Ó, você vai pegar o final 8B70 e o final 8BMK, beleza? Prato de engate desinstala. É. Aí você vai pegar o 8B70 e o... Não, gente. Ah, não. B, pera aí. Bloqueado? Não, tá. Pera aí, filho. Você tem que esperar eu sair daqui. Primeiro, cê, qual é esse outro negócio que você colocou aí, ó? Antes do reboque. Então, você tem que tirar o... Tirei o prato já. Tira, só você ir clicando neles que ele vai te mostrar qual que é. Você vai ter que estacionar no lugar onde que eu tava parado aí agora. Vou dar a volta na praça aqui só pra parar do seu lado que você vai ver o que que é.